Tudo pronto. Hora de começarmos. Thank you.
prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fique à direita. Depois, sai à direita. Atenção, sai à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda.
Siga em frente. Fique à direita. Depois, saia à direita. Atenção, saia à direita. Vire à direita. Virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.